falando, ó. Escuta, escuta. Uma vaca? Vamos escutar. Que som é esse? Esse som eu não conhecia. Será que é o seu papai? Olha lá, pessoal! O papai da Amanda mexe o dedo, olha só. Vocês viram que ele tá mexendo? Ele é parecido com o violão que o papai da Maria de Fátima usou. Visto que era sua cachorra. Ela tá ali do ladinho do seu papai? E o que ela tá fazendo ali, Amanda? Tá no sofá? A Bel levou pra casa, né? Mas a Julieta é da escola, tá bom? Vamos pôr de novo? Será que é tu vens? Eu não sei. Que isso? É um pandeiro, Betina? Escuta aí, Betina, você. Será que é uma sanfona? É um pandeiro? Quem será que tá tocando esse pandeiro? Quer escutar um pouquinho? Filha, essa é a música que o papai compôs pro seu primeiro aniversário, quando você fez 1 aninho. O primeiro Carnabetina. Agora você já vai fazer 3. O papai vai ter que compor outra. Você me ajuda com o seu pandeirinho? Ah, Betina. Carnaval é só confete. Betina. Ah, Betina. Carnaval é só confete. Betina. Olha, ele batuca só com o dedinho, pessoal. Ah, Betina. Olha como o papai da Betina faz. Confete. Betina.
Filha, essa é a música que o papai compôs pro seu primeiro aniversário. Quando você fez um aninho. Primeiro carnabetina. Agora você já vai fazer 3. Papai vai ter que compor outra. Você me ajuda com o seu pandeirinho? Ah, mentira. Carnaval é só confete serpentina. Ah, mentira. Carnaval é só confete serpentina. O papai da Betina, ele usa 3 dedinhos e o cotovelo. Filha, essa é a música que o papai compôs pro seu primeiro aniversário. Quando você fez um aninho. Primeiro carnabetina. Agora você vai fazer 3. Papai vai ter que compor outra. Você me ajuda com o seu pandeirinho? É o papai da Betina. Carnaval é só confete serpentina. Passa pra Lígia, Tê. Sim. Passa pra Cacá. Deixa a Cacá escutar um pouquinho. Cacá, que som é esse, Cacá? É? Um cavalo? Você acha que é um cavalo? A Cacá acha que é um cavalinho. Que som será que é esse, hein? Olha, o papai da Cacá tá na piscina. É bem parecido com o barulho do mar, é verdade, claro. Olha ele fazendo bolinha na piscina. Tá fazendo suave. Isso, olha como ele tá nadando. É assim, né, Bel? Olha o papai da Cacá. Você já nadou também, Cacá? A Cacá também já nadou. Quem vai lá nadar igual o papai da Cacá? Tem vergonha pra você ser. Olha, ele deu um mergulho. Você gosta de piscina, Maria? Não, Maria vai ficar aqui atrás. Olha lá, fazendo bolinha. Com a mão. Depois a gente testa esse barulho na água. Vem, Maria. Não precisa ir na piscina. Depois a gente testa pra ver se a gente consegue fazer esse barulho na água. O papai da Cacá tá nadando. Turma da Minhoca, vocês escutaram bem o som do papai da Cacá? Lá na piscina, Cá? E Camila, você vai na piscina com seu papai? Vai também? Você gostou do papai? Gostou, Cacá, de ver o papai? É, na escola? O papai da Cacá hoje veio mostrar o som do corpo dele, que é o som do corpo dele na piscina. Será que alguém mandou um som de um bebê? Pode o bebê. Escuta. Tá sorrindo? É.
Tereza disse que o papai dela já foi neném. Minha mamãe já foi, né? Ela já foi neném, não acredito. Olha lá, pessoal, olha lá, quem é? Será que é um papai neném? A mamãe Não era papai neném, era um papai e um neném. Olha o som do papai da Clara, ele tá fazendo assim, ó. É a Clara e o papai. Olha o som do papai da Clara. O papai, Clarinha. Quem consegue fazer igual o papai da Clara, assim, ó? É, o papai da Clara tá fazendo assim. Vamos. Você tá feliz, Clara, de ver seu papai? Olha lá, eu fiz igual o papai da Clara, dando beijo na barriga. O papai da Clara dando beijo na barriga da Clara. Abre o ouvido. Aperta aqui, Cris. Será quando é careca, Betina? É o seu pai, Cris? Olha, escuta.
Será que esse é meu pai? A Elisa acha que é o pai dela. Será que é o meu? Olha lá, Tereza. Olha quem é! É o papai da Elisa mesmo! Olha lá, bem que a Elisa disse que era o papai dela. Então mexe aí. Que som é esse, hein? Vamos escutar. Escuta, Bel. Mas o que barulho é esse? Que som é esse, pessoal? Olha lá na parede, ó. Quem é esse? Você vai, Isabel? De quem é esse pai, Bel? Seu? Olha, Bia, o papai tá chegando. Vai dançar. Quem vai dançar? O som do papai da Bel. Olha, a Serena tá dançando. Aí, Serena. Quem será que tá fazendo esse som? Quem será? Que pessoa será que tá fazendo esse som? É o seu pai? Tem certeza? Vamos olhar? Olha aqui, ó. Quem é esse? Oi, turma da Minhoca. Fiquei muito feliz com o convite, com a proposta e a ideia das professoras de fazer esse experimento e juntei algumas coisas aqui que são ricas, assim, que eu acho interessante. Pensando no som do corpo, eu acho que vocês são os mais apropriados, assim, que sabem qual que é o som do corpo, né? Fiquei pensando bastante nisso e resolvi pensar no agora. Nessa questão do agora, do presente, que vocês também são muito apropriados de tudo isso. E vamos lá, então. Olha o som do corpo do papai da Lixa. Ele tá sem camisa. Olha lá. Olha o som que o papai da Lixa vai fazer, gente. É o papai da Lixa. Olha o papai da Lixa. Olha o som que o papai da Lixa tá fazendo. Escuta. Dá pra dançar com esse som. A Lixa tá dançando. Olha só o que o papai da Lidia tá fazendo.
som? Qual é o som do papai da Lígia? Olha lá. Tim. Tim. E ela vai mostrar pra gente quem é que tá fazendo esse som. Olha lá, Maricota. Quem é? Pai, Seu pai? ele tá de ácido. Meu pai. Meu pai. Oh, Meu pai. é o Felipe que tá fazendo esse som? É o meu pai. É o meu pai. É o meu Olha pai. só, ele é um pássaro. O meu pai. É o meu pai. É o seu papai. Olha o que seu papai tá fazendo. Papai. Ô papai, me dá a mãozinha. É papai da Maria. O papai da Maria. Olha como ele tá fazendo. Olha como o papai da Maria faz. Esse é meu papai. Esse é meu papai. É o seu papai. Foi da Maria de Fátima e hoje é da Maricota. Vamos ver de novo como ele faz? Olha lá, quem vai fazer igual? Ele tá fazendo um passarinho. Olha o pássaro que ele faz com a mão. Ó. Eu quero o papai. O papai desde depois que você não escovou o dente. Você tá com saudade? Olha lá, todo mundo gostando do seu papai. Não precisa chorar. Seu papai vem te buscar depois. Ele vai vir te buscar. Caramujo que mora em Ubatuba. Só cantando? Maria, você escutou esse som? É? É o meu papai. Vamos escutar de novo? Vocês querem descobrir quem tá cantando? Caramujo que mora em Ubatuba. O papai da Maria Escreveu uma cartinha pra Saúba. A Saúba respondeu com um desenho. Caramujo coloriu com muito empenho. Caramujo que mora em Ubatuba. Escreveu uma cartinha pra Saúba. E assim continuaram sem parar, desenhando e ouvindo tchá-tchá-tchá. Na segunda desenharam um gavião. Na terceira cara com seu bocão. Na quarta um burro de 8 patas. Na quinta um canguru com 3 gravatas. Na sexta 2 marrecos barulhentos, quen, quen, quen. No sábado 2 touros rabugentos. Domingo foi a vez do chimpanzé. Depois foi tudo igual de macharré. Na segunda desenharam um gavião. Na terça cara com seu bocão. Na quarta
e um povo de 8 patas. Na quinta um canguru com 3 gravatas. Na sexta 3 marrecos barulhentos, quen, quen, quen. No sábado 2 touros rabugentos. Domingo foi a vez do chimpanzé. Depois foi tudo igual de marcha ré. Caramujo que mora em Ubatuba escreveu uma cartinha pra Saúba. A Saúba respondeu com um desenho. Caramujo coloriu com muito empenho. Caramujo que mora em Ubatuba escreveu uma cartinha pra Saúba. E assim continuaram sem parar, desenhando e ouvindo tchá tchá tchá, tchá tchá tchá. Ah, me deu risada. Papai da Maria deu risada. Deixa eu seguir viagem para ver se eu descubro alguma coisa. E a turma da minhoca. Esse aqui é o pai da Mia. As professoras Ana, Camila e Thaís pediram para a turma que som veio dele. Bom dia, turma da minhoca. Esse aqui é o pai da Mia. As professoras Ana, Camila e Thaís pediram para ele contar para a turma que som vem do corpo dele. Mas ele também não sabia a resposta. Então, ele decidiu investigar, colocando um microfone e uma câmera por dentro do corpo para descobrir. Vamos embarcar nessa jornada? Olha lá, o que ele... Olha o som. Só tô vendo um monte de bolas amarelas por aqui. Não sei o que é isso. Deixa eu seguir viagem para ver se eu descubro alguma coisa. Cheguei num lugar mais escuro aqui. Tô começando a ouvir o som, mas não deu para identificar o que é. Parece que vem daqui, dessa parede. Vou usar meu laser para entrar lá. Consegui abrir. Parece a corrente sanguínea. Senta, bebê. E o som tá aumentando. Deve ser por aqui. Uau! É muito rápido! Tô passando pelo coração dele, turma da minhoca. Agora, cheguei numas cavernas. O som tá aumentando cada vez mais. Parece uma música. Será que isso é dentro do nariz? Tá dentro do nariz do pai da Mia? Parece que estou a caminho das vias aéreas superiores. Estou chegando perto da cavidade ocular. Sim, é uma música que está tocando aqui. Que doideira. Cheguei no globo ocular, turma. Vou instalar uma câmera no olho dele para ver o que ele está enxergando. Ativando. Preparar. Apontar. Fogo! Olha só, Mia! Ele tá te vendo! O som do papai é música quando ele te vê! Olha, Mia! Olha só!
Como faz o cavalo, Serena? Assim o seu cavalo? Ó. Escuta, Cacau. Será que é essa pessoa que tá fazendo? Deixa a mim. Quem é? Olha lá! Um cavalo. É o papai da Serena. Ele que tá fazendo o cavalinho, Serena. Olha como ele faz o cavalo. É o papai da Serena. Olha, ele faz assim. É que difícil. Olha, é muito difícil, Serena. Meu Deus, é muito difícil, dói. Esse eu consigo. Olha lá. É a papai da Liga o cavalo, gente. Isso, Bertinho. Deu guardando a altura. Olha só como o papai da Serena tá fazendo. Não empurra, Bel. Não empurra. Isso. Tá no seu quarto. Olha lá, e a Serena passa também. Sei. Será? Vamos escutar? Presta pra mim, Isabel. Escuta, Lígia. Oi, eu sou Cássio, pai da Tereza, da TT, e eu acho que o meu corpo faz vários sons, mas eu acho que o que mais tem nele é a nota musical Dó. Então eu vou fazer o barulho para ver se sai. Olha lá. Tereza, o seu pai tá fazendo um som, Tereza. Olha só o som que o papai da Tereza fez. Ele fez a... Onde mais ele bateu? Na perna. Ah, assim, ó. Ele bateu assim pra fazer um som. Foi no rosto dele. Vamos ver o papai da Tetê uma última vez? Com o som do corpo do papai da Tetê? Mas tem gente que quer. Parece chuva, foi? É. Vai. Quer escutar, Cacá? Vem.
Elisa, ó. Vai lá ouvir, TT. Vai lá, Bel. Todo mundo escutou o barulho da árvore. Ficou muito Vai lá escutar, TT, junto com a Bel. Vai lá, Bel. Vai lá, Lígia. Escutou? Escutou, Elisa? Parece chuva, foi, Elisa? Quer escutar? Filha, pode pisar. Ó, colocar no Benjamin. Benjamin vai no barulho. Viu que barulho legal de pisar na folha seca? A Tereza que descobriu esse barulho. Gente. Olha lá. A chave. É som de chave. É verdade. Papai tá aqui, ó. Lembrou. Tá bom, hein? Tá bom, hein? Deixa esse no chão. Tá Você bom? não quer ouvir o barulhinho da chave? Quem mais? Amanda já escutou? Elisa, vai lá escutar, Elisa. Olha, a Elisa tá fazendo som. A Elisa tá pisando na folhinha e tá fazendo um barulhão. Você escutou, Cacá? Quer escutar, Bel? Caiu de novo. Faz o batuque aqui, ó. Olha aqui, ó, Tereza. Olha aqui, ó. Primeiro eu da vassoura, depois a gente volta aqui, ó. Você quer escutar? Espera, Maria. Vem cá, Tereza. Espera, filha. Vem ver, Tetê. Vamos lá, vem. Depois a gente volta nesse outro barulhão. Depois a gente volta nesse. Agora é a vassoura. Eu também? Quer escutar o seu barulho? É um barulhão, não é, Benjamin, tia? ainda bem que achou uma portinha lá embaixo pra ele. Ele cheirou, é porque ele gosta de você. Benjamin, quer escutar? Vem cá escutar. Escuta aí. Nossa, hein? Que som Vai lá, é pede esse? pra Camila pra você escutar. Vem, Elisa. Parece um sino. Pra você escutar, vem. Escuta, filha. A Tereza quer. A Serena também quer. Nossa, que lindo. Esse barulho dá até vontade de tomar um banho de mar. Serena. Vem cá, Elisa. Você quer? Tereza quer. É água. Quem quer uma pedra? A Clarinha, a Clarinha. Peraí, Clarinha, passa aqui embaixo. Ó, peraí, aqui tem outra carinha. Pronto, vai lá. Quem quer escutar? Tem o periquito lá no alto do prédio, gente. Dois periquitos. O Benjamin tava no colo. O que a gente escutou mesmo aí nessa rua? Tinha o que mesmo na rua? Passarinho, né, Betinha? Vassoura, o que mais? Tinha lixo na rua? A moça tava varrendo, não era? O que mais a gente escutou na rua, Clara? Tinha coisa verde, né? Tinha plantinha que era verde, que a gente escutou sobre a plantinha. Carro, não foi carro? Moto. E teve alguma coisa que a mamãe da Maria pegou e a gente escutou o som. O que era, Maria, que a sua mãe pegou na rua? E a gente escutou o som. Pedra. A mãe da Maria pegou pedra. Uma pedra. É verdade, a sua mãe pegou uma pedra. É. Vamos escutar? Todo mundo, ó. Escuta.